Alguém aí consegue identificar a mensagem que esse vídeo passa pra gente? Que a linguagem universal é o sorriso, é a alegria, é a simpatia, é você tratar o outro bem. Essa é a linguagem universal e não o inglês. Veja que ele não disse uma palavra. Luva de Pedreiro não disse uma palavra nesse vídeo. Mas ele conseguiu se comunicar muito bem. Não fez feio. Sem dizer uma palavra de inglês. Porque quando você tem uma boa intenção, um bom coração, quando você quer passar uma boa mensagem, as pessoas conseguem reconhecer umas das outras através do olhar. O olhar acolhedor, a forma de tratar. É isso que vai fazer com que você consiga se comunicar bem com o outro. E não o idioma em si, entendeu? O idioma em si é muito importante. Obviamente, se ele soubesse falar inglês, ele teria se comunicado muito melhor. Mas isso não significa que seja impossível, né? Que sirva de exemplo